roll up. Bye. I'll roll up. I'll roll up, shorty. I'll roll up. I'll roll up. I'll roll up. It's your anniversary, isn't it? And your man ain't acting right. So you. Gente, o dia 12 de dezembro é considerado o dia de Wiz Khalifa, pelo reconhecimento às referências que ele fez a Pittsburgh, até mesmo nas suas músicas. Cara, e a revista Forbes o considera um dos 30 melhores do mundo, abaixo de 30 anos. Ele tem 25 anos. E vocês vão conferir as imagens aí da sua apresentação numa turnê no Rio de Janeiro. Recentemente, ele fez muito sucesso e exclusivo para as nossas câmeras. É nesse ritmo jovial que a gente está se despedindo de vocês. Vocês vão ficar agora com o programa Divas. E tenham uma boa Páscoa, uma feliz Páscoa às famílias do Leste Mineiro. Logo mais, em Virgolândia com Paula Fernandes. Club. Now she wanna stay with us. Came to spend it all. Don't care what I'm paying for. Used to be.